Boa noite. Que bom ter você aqui conosco e vocês que estão aqui também presentes na casa do nosso Senhor. Quero lembrar você que está online é, a nossa igreja, a Igreja Central Adventista do Sétimo Dia daqui de Sorocaba, ela já está de portas abertas. Então, se você quer participar dos cultos presencial, pode vir até aqui e participar conosco, adorar junto conosco. Se não, se você está aí online assistindo que bom que você está conosco também. Nós, juntos, aonde você está, e todos aqui, vamos adorar o nosso Senhor. Quero fazer aqui um, um, uma menção e dar também uma, um grande abraço aos nossos amigos e irmãos da, das igrejas, é, da igreja do bairro de Santa Rosália, da igreja do bairro Novo Mundo e da comunidade Campulim também que está nos assistindo. E você que está nos assistindo ou nos ouvindo de todo lugar deste mundo, que bom que você escolheu neste dia estar aqui conosco. Eu, antes de fazer o louvor, eu quero fazer uma pequena meditação com você, inspirado no pregador dessa noite. O pastor Jericeu Lima, ele vai nos trazer a mensagem esta noite, daqui a pouco, vai estar falando conosco. E uma vez ele fez essa meditação e eu me inspirei nela para fazer esta uma meditação parecida para nós nessa noite. A meditação se encontra no livro de Gênesis, capítulo 1, no verso 1. Eu acho que você já deve ter lido este versículo da Bíblia. E na minha versão eu leio assim: No princípio Deus criou os céus e a terra. No verso 2: A terra era sem forma e vazia, a escuridão cobria as, as águas profundas e o Espírito de Deus se movia sobre a superfície das águas. Estamos começando uma semana. Deus criou o mundo, o, o sistema que nós conhecemos hoje sistema solar, as estrelas, os planetas, os animais, o ser humano em seis dias. E no sétimo, ele descansou. E logo no começo da criação, nós podemos ver que tudo aquilo era sem forma e vazio. E foi Deus que, através da Sua palavra, fez tudo acontecer e preencheu tudo. Como eu disse, esse, esse começo de semana, de repente você deve ter um vislumbre como vai ser a sua semana. Mas posso fazer uma sugestão? Deixe Deus dar forma a ela. Assim como Ele deu forma na criação para o mundo, para o universo que conhecemos que ele possa fazer isso também na tua vida. O Espírito Santo, eu já sei que ele está trabalhando na tua vida, porque o Espírito Santo nunca se cansa, ele trabalha com todos nós. Agora é a vez da palavra de Deus falar fundo ao seu coração. E mesmo você sabendo do que você precisa, mesmo você tendo certeza do que você tem que buscar, permita a Deus fazer acontecer. Permita a Deus trazer para você aquilo que você necessita. De repente, trabalho, de repente estudo, de repente um sonho, não sei. Permita a Deus falar e deixar acontecer na tua vida. E eu tenho certeza que no último dia dessa semana, ou no último dia desse ano, ou no último dia dessa terra, nós vamos agradecer o um maravilhoso Deus. Por isso quero convidar você agora a juntos cantarmos Achei um grande amigo, o hino é o número 88 do nosso cenário. Os irmãos que estão aqui presentes, quero convidá-los a se colocar em pé e juntos louvarmos esse maravilhoso Deus cantando este hino. E vamos louvar com a mente e o nosso coração voltado ao nosso Criador, que tem tudo preparado para nós. Chegando o dia ah. Essa é a grande promessa. Vamos falar com ele através da oração agora. Pai querido, muito obrigado por ter nos dado teu filho amado Jesus Cristo. E hoje podemos chamá-lo de amigo, podemos chamá-lo de salvador, podemos chamá-lo do nosso criador e do nosso redentor. E claro, pai, o senhor também pode nos chamar de seus filhos. Obrigado, Senhor, por esta oportunidade de estarmos aqui juntos para louvar o Teu Santo e Sagrado Nome. Apesar das distâncias que estamos é, sofrendo, nós estamos unidos em coração e oração para adorar o Teu Santo e Sagrado Nome e juntos, entre irmãos e amigos também, intercedemos por aqueles que necessitam e por aqueles que estão, Pai, neste momento, entregando seu coração e sua vida ao Senhor. Por favor, Deus... Agora, neste momento, vamos é, ouvir a tua palavra, vamos cantar mais louvores a Ti. E mais uma vez queremos pedir que o Senhor esteja aqui conosco. Um, Unja-nos com o teu Santo Espírito. Abençoe o pastor Dirceu e abençoe a todos que estão aqui e abençoe aqueles que estão ouvindo e assistindo também pela internet. São essas bênçãos que nós suplicamos e pedimos do, no nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. Bom, neste momento é aquela hora que a gente faz uma interação com você que está online e com você que está aqui também. Bom, primeiramente, antes de fazer toda a interação, deixa eu fazer uma errata sobre os anúncios de ontem, principalmente sobre a parte dos aniversariantes. Ontem foi anunciado que era o aniversário do irmão Arcélio, o Arcélio Marinho, mas na verdade ele Fez aniversário em dezembro. Marcelo, não se preocupa, não. O senhor recebeu parabéns duas vezes, tá? É, então, Mas a gente pede desculpa pelo erro. E também aproveita este momento para fazer um lembrete. Porque muitas vezes esses, é, da, esses dados que a gente pega para falar o aniversário de, de, dos nossos queridos irmãos, eles vêm da nossa secretaria. E, de repente, algum dado lá está errado, está equivocado, ou foi. Esquecido de colocar. Então, se você faz parte da Igreja Central de Sorocaba ou de qualquer outra igreja, não importa, procure a sua secretaria, procure a secretária ou secretário da Igreja, para que atualize o seu cadastro. É importante que a gente tenha o cadastro de todos, não só para comemorar o aniversário, mas também para a gente saber. Que você está aqui ao nosso lado sempre, que você está junto conosco e aí receber algum material, receber alguma visita e, obviamente, também receber uma saudação dos nossos queridos amigos. Bom, vamos lá então aos nossos. É... Ah, antes também dos aniversariantes, quero lembrar você que está aí assistindo a gente pelo YouTube, não esqueça de dar o seu like, se você está vendo alguma parte desse. Desse sermão pelo Instagram ou pelo Facebook, também deixe o seu like e por favor siga a gente nas redes sociais: Instagram, Facebook, YouTube, clica lá, segue a gente, clica no sininho para receber as notificações, porque sempre tem novidades aqui na Igreja Central de Sorocaba. Então vamos lá? Os aniversariantes de hoje, nós temos hoje quatro aniversariantes. Nós temos aqui aniversariantes. Aí, isso mesmo, aniversário antes de hoje. Nós temos a Acedina Rodrigues, a Marli Pessoa Assêncio, o Oziel Francisco de Souza e a Sandra Mari Ferreira Nobre. Parabéns, meus queridos irmãos, hoje é seu dia, seu aniversário. Amanhã, segunda-feira, nós temos a Alessandra Rodrigues da Silva, o João Assencio Domingues, esse aqui é, acho que ninguém conhece, né? Se você não conhece ele, é aquele senhor que fica na porta todo sábado ali te recepcionando. Lembrou dele, né? Amanhã é o aniversário dele. E da Lucilene Aparecida, pai Fenunes. Segunda-feira, então, é dia de parabéns para eles. E na terça-feira, nós temos aqui o nosso irmão Adonias José Gonçalves e Lucas Galindo de Oliveira. Esses aniversariantes, terça-feira. Então, se você conhece algum desses aniversariantes, não se esqueça. De mandar seu parabéns para eles. Tá legal? Bom, vale a pena lembrar também que o nosso próximo encontro é na quarta-feira, no dia. Epa, quarta-feira, às 19h30, no Projeto Vírgula. Então não se esqueça, quarta-feira, às 7h30 da noite, nós estaremos aqui reunidos no Projeto Vírgula. Se você quiser vir pessoalmente, a igreja estará aberta. Se não, você já está convidado a acompanhar-nos online. E como eu disse. Hoje nós temos o privilégio de ter aqui conosco o nosso querido e amado pastor Dirceu Lima, e ele estará agora neste momento fazendo uma parte especial aqui com a gente, uma apresentação de uma criança da nossa querida igreja Central de Sorocaba. Pastor, é com o senhor. Boa noite aos nossos irmãos que estão aqui, amigos, e também aqueles que nos acompanham pelas redes sociais, pela internet. É, sem dúvida alguma, é um motivo de muita alegria estar aqui nessa noite e viver esse momento. É, nós nos mudamos de Sorocaba, muitos não sabem, no dia 11 de março de 2020. E no dia 15 de dezembro de 2020, nós voltamos. <laughs> Estava comentando ali com a família do irmão Walter, né? que só Deus sabe, só a eternidade vai mostrar por que eu fui para Jundiaí, né? Ficar um período lá tão curto. Mas acontece que no final do ano é, eu já tinha tempo para me aposentar, eu me jubilei. Então vim, como sempre era o pensamento, voltar, é, voltei para Sorocaba e é uma alegria poder estar aqui com vocês, rever essa igreja querida, amada, aonde eu me sinto bem. Nessa cidade também eu me sinto em casa. Ontem já preguei na árvore Grande e hoje, para variar, vou apresentar uma criança. <laughs> é, depois do batismo, o que eu mais fiz, a celebração que eu mais fiz, foi a, a apresentação de crianças. Primeiro batismo, depois a apresentação de crianças aqui nessa igreja. É uma alegria rever aqui alguns irmãos é, que estão firmes aqui no, nos caminhos do Senhor. E esse é um momento também muito importante, porque no dia 2 de fevereiro de 2019, eu estava aqui apresentando a Giovana, filha da Cíntia e do Jean. E agora, eu tenho a alegria de estar aqui para apresentar a Isabela. Naquele dia, a gente não imaginava, não sonhava, né, que chegaria a Isabela. E a Isabela chegou no dia 7 de julho de 2020. Chegou às 13 horas e 8, no Hospital Santa Lucinda, é, sob acompanhamento da doutora Noêmia Lopes, que fez um grande trabalho chegou com 51 centímetros e 3.800 é, pesando 3.800. Então os pais em gratidão querem nesta noite dedicar a Isabela ao Senhor. Então eu gostaria de chamar os pais, né, a Isabela e todos os familiares que desejarem acompanhar e estar aqui ao lado é, da é, da Cíntia, do Jean e da Isabela. Que bom ver a família, né? Este é um passo importante: é, ter o apoio da família, ter as bênçãos de Deus, o apoio da família e o apoio da família maior, que é a família da igreja. Obrigado porque vocês vieram. Estão aqui apoiando, marcando esse momento né, e sendo solidários aí à família, ao casal. E esse é especial também porque a música será apresentada pela minha futura Nora, que vai cantar e acompanhada pelo meu futuro né, é, genro, <laughs> a Camila e o Matheus muito bem esse casal escolheu um nome muito bonito né nome Isabela é um nome de princesas de rainhas na Europa estava pesquisando lá e eles mesmo quando passaram o nome para mim disseram que o significado do nome dela é consagrada a Deus então ela nasceu já é, com esse caminho, para ser consagrada a Deus. Já está sendo consagrada a Deus dia a dia, e esse culto nessa noite marca né, é a confirmação de que ela é consagrada a Deus, está sendo consagrada a Deus. É, a gente sempre lê. Os versos relacionados né, com apresentação, dedicação de criança, versos da Bíblia que falam de criança. Eu já li aqui muitos, né, muitas crianças apresentadas. Mas hoje eu vou ler um outro verso. Estava meditando. É um verso conhecido, uma promessa que todos nós amamos. Que diz assim: Entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Salmo 37. Verso 5: Entrega o teu caminho, entrega a Isabela ao Senhor, confia no Senhor e o mais ele fará. Esse entregar significa consagrá-la a Deus, como é o nome dela, dedicá-la a Deus a cada dia, ensinar os caminhos de Deus para ela, através das palavras, do ensinamento, e principalmente através do exemplo. Para que ela possa seguir o caminho do Senhor, vocês precisam seguir o caminho do Senhor. Uma criança precisa muito de Se nós adultos precisamos de modelos, de exemplos, imagine uma criança. E uma criança olha os pais e copia os pais o tempo todo. Então, o apelo é entrega a Isabela ao Senhor. Consagre ao Senhor cada dia, Isabela. E aí, fazendo essa parte, a parte que cabe a vocês, dar uma instrução religiosa para ela. Fazendo essa parte, é só confiar nele, que o mais ele fará. Então, que essa promessa seja uma realidade na vida é, de vocês e na vida da Isabela. Amém? Amém. Muito bem, nós vamos é, agora fazer a oração de consagração e depois vamos carimbar aqui o pezinho da Isabela é, na Bíblia, tá bom? Vamos dobrar os joelhos? A igreja pode ficar assim em atitude de oração. Nosso Pai, nosso querido Deus. Que momento especial esse que nós estamos vivendo aqui. Louvamos o teu nome, Senhor, porque um dia o Senhor uniu em amor o Jean e a Cíntia. E como resultado desse amor, o Senhor deu um presente especial para eles com o nascimento da Giovana. E eles ficaram tão felizes com a chegada da Giovana. A Giovana fez tão bem na vida deles, que eles desejaram ter mais um filho. E aí o Senhor deu mais um presente especial. É, no dia 7 de julho do ano passado, o Senhor deu de modo especial para esse casal a Isabela. E a Isabela nasceu cheia de vida, de vigor. Trazendo alegria, contentamento, felicidade para os pais, para a maninha, para os tios, para os avós e para todos nós, membros dessa comunidade. Louvamos o teu nome, Senhor, porque ela está sendo consagrada a ti conforme o seu nome. Está sendo consagrada a ti nesse primeiro dia da semana. Que os pais lembrem de sempre ensiná-la a buscar a Deus em primeiro lugar. Que eles o façam através das palavras, dos ensinamentos e, como falamos, através da vida, através do exemplo. Abençoe a Isabela, Senhor. Que ela continue crescendo bela, saudável, forte, trazendo muita alegria, felicidade e contentamento para os pais. E sendo uma bênção para eles e uma bênção para a sociedade. Abençoe muito esses pais. Que esses pais continuem entregando a Isabela a ti. Que a Isabela seja um caminho da felicidade, da bênção neste lar. E que entregando ela a ti, a cada dia. Que eles possam confiar em ti. Que o mais o Senhor fará. Pela Isabela e por essa família. Que essa família que está aqui, apoiando o casal, continue apoiando, orando por eles, e que nós, membros dessa igreja, possamos fazer o mesmo. E quando Jesus voltar, que o Jean e a Cíntia possam dizer: Aqui, Senhor, estamos com a filhinha que o Senhor nos deu. Agora, Senhor, eu coloco a minha mão sobre a cabeça da Isabela. Separando-a, Senhor, no Teu redil como mais uma ovelhinha especial do Teu rebanho. Amém. Conserve ela no Teu aprisco até o dia em que ela e todos nós entremos no aprisco eterno. Amém. pedimos e agradecemos-te por Jesus. Amém. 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 Muito bem. Então eu vou agora dar a oportunidade para que os pais, os tios, avós, aí vocês dividam em carimbar o pezinho dela na Bíblia. Bem. Olha, a família, né? Envolvida, até as crianças, ajudando, né? Que coisa linda, olha aí. Obrigado. Vejam só, né? Os pezinhos, muito bem carimbados aqui, marcados, da Isabela. Aí a Cíntia vai escrever aqui que nesse dia a Isabela deu os primeiros passos de maneira formal aqui na igreja, é, nos caminhos é, do Senhor. Muito bem, eu vou agora entregar esse livreto, Meus Primeiros Anos com Jesus, em que você. Poderá lá na sua casa marcar o pezinho dela, que é o dia da dedicação. Tem um espaço para colocar o certificado aqui. É, um certificado, né? por isso que eu estou dando dois certificados para você. E também, quando ela for batizada, tem um espaço aqui para colocar o certificado de batismo. Registrar a vida dela aqui na igreja. Quem que você gostaria que entregasse para vocês? Aqui? Os dois aí. Muito bem, vamos tirar uma foto. Alguém da família pode tirar uma foto. Ali, olha aí. Pode ficar ali do lado para sair na foto. Esse momento precisa ser registrado. Muito bem. É, essa Bíblia, Cíntia, quem que você quer que entregue para vocês? A Giovana, a Giovana, olha aqui, Giovaninha. Olha só, olha só. Tá. Que coisa, hein? 2 de fevereiro de 19, 2019 ela foi apresentada. Agora já está entregando a Bíblia aqui para a maninha, né? Que coisa linda. Tem aqui o certificado. Quem que você quer que entregue o certificado? Muito bem. Walter Sueli. Ok. Ok. Agora eu vou pedir para projetar, para, né, para não fugir o costume, projetar aqui o acróstico da, da Isabela. Né? Então vocês podem ler lá, se conseguirem, né? Ou aqui. Isabela, o seu nascimento trouxe para nós sorrisos, alegria, contentamento e gratidão. Imagine. Trouxe tudo isso e muito mais, né? Agora a nossa vida está repleta de felicidade, completou, né? Com a chegada da Isabela, que coisa linda. Bela, sorridente, doce e saudável, um presentão. Entregue com amor a nós para toda a eternidade. Lutaremos para que você tenha uma vida de vitória, é isso que você tem que fazer, o casal aí. Levando Deus e a família como base da sua história. Ela vai ler no futuro e vai ver isso aí. Até o dia em que juntos nós entraremos na glória, que é o objetivo maior, né? E esse é acróstico quem que vocês querem que entregue para vocês? Quem? Oh, três tios hoje, então três. Pode ver os três tios. Olha aí, é isso mesmo. Aqui tem graça e bênção para todo mundo, ok? Aí entreguem, cumprimento. Até o Valtinho está aqui, né, Valtinho? Mas ainda não acabou, né? Nós temos agora a música que a Camila vai cantar, acompanhado pelo Matheus. Foi trazido aqui Este presente Que deu ao lar Um ar angelical Com seu sorriso Quem o esperou Sabe o que é Orar Pra que a vinda fosse tudo bem, vou agradecer ao querido Deus por ter dado proteção. Hoje quero dedicar a vida deste ser, a quem nos deu mais um presente, e cantando embalar a alma desse amor que trouxe alegria ao coração. Muito carinho deve entrelaçar toda a sua vida para que os passos que um dia der não se desviem. Deve aprender sempre a caminhar. De mãos dadas com Jesus e também saber, caso tropeçar, a um Pai que a amará. Hoje quero dedicar a vida deste ser. A quem nos deu mais um presente e cantando embalar a alma desse amor que trouxe alegria ao coração. Obrigado, Camila, Matheus. Obrigado também vocês por terem me convidado para fazer essa dedicação. E Quer dizer que eu nunca vou esquecer essa dedicação, por quê? É a primeira dedicação que eu faço depois de jubilado. Né? Então não tem como esquecer. Fui jubilado em dezembro, me aposentei em dezembro e a primeira apresentação é essa, vai ficar marcada. E a primeira apresentação que eu faço em que a, a filha que foi apresentada. É, ajudou a carimbar os pezinhos e entregar também uma lembrancinha para a maninha. Né? Nunca vou esquecer isso. Que Deus abençoe e que esse quadro feliz de estarmos todos juntos um dia possa se reproduzir lá no Reino dos Céus. Estamos todos juntos no Reino dos Céus. Amém? Que Deus abençoe. Tá? Obrigado. Agora é com você, Anders. Que alegria, não é verdade? de ver a Isabela, assim como tantas crianças que a gente vê aqui, a gente sente uma benção e uma alegria muito grande ao ver tudo isso. Queridos, neste momento, eu quero que você compartilhe conosco o teu pedido ou o teu agradecimento. Nosso, pelo nosso chat, ao vivo, nós temos alguns pedidos e agradecimentos, mas se de repente não deu tempo de você digitar, não se preocupe, não tem problema se ele não aparecer aqui a hora que a gente lê. O importante é que você neste momento, no teu coração e na tua mente entregue para Deus e que esse pedido Deus possa ouvir lá do céu e conceder conforme a vontade dele. Vamos para alguns pedidos de agradecimentos. O Jonas e a Fabiana estão pedindo oração pela saúde deles. Estamos em isolamento com sintomas dessa doença terrível de COVID, aguardando os resultados dos exames. Vamos orar não só pelo Jonas e pela Fabi, mas sim tantos outros queridos amigos que estão passando por este momento difícil, que eles possam passar, se recuperar e logo mais estar se reunindo aqui com a gente saudáveis. Na é verdade, a Carla pede oração pelo seu sobrinho Samuel Augusto de Miranda Barbosa. Ele tem só seis anos e também está com Covid. Também vamos orar pelo seu sobrinho, Carla. Aurizete Almeida Andrade, ela fala: Boa noite, irmãos, que Deus abençoe a todos. Você também, Aurizete. Eu quero pedir, por favor, que orem por minha saúde e também por minha colega Marinês, que está internada no hospital. Vamos orar por você, Aurizete, e pela Marinês também. A Dalva Veiga, ela pede oração pelos filhos, ela é lá de Itajubá, Minas Gerais. Dalva, estaremos orando por você e pelos seus filhos. Peço oração, a Eliana Aparecida Tofolete, pede oração por ela, pois ela está muito preocupada. Prestes a ganhar o bebê a qualquer momento. Preciso muito das orações dos irmãos, agradeço desde já. Eliana, vamos orar aqui. Que Deus possa te abençoar, que Deus possa te ajudar e te guiar como futura mamãe. E neste momento, quero estender aqui a você que está nos ouvindo, aqui presente na, na casa de oração. Você também pode, nesse momento de oração, fazer o seu pedido individual para Deus. Aí, onde você está, mentaliza ele também, pede para Deus, entrega seu pedido a ele. E que agora o Marcelo irá convidar a todos. Para essa, para essa próxima oração. Sim, Anderson. É, todos aqueles que estiverem aqui, se puderem ajoelhar-se. Você que está na sua casa também, se puder se ajoelhar nesse momento. Vamos todos nos unir em oração, e interceder por essas pessoas que pediram. E também há aqui alguns pedidos e agradecimentos aqui à frente da nossa igreja. Vamos interceder também e vamos vamos nos ajoelhar. Deus vai nos abençoar nesse momento. Bondoso Pai que habita nas alturas dos céus, mas que também um dia desejou construir um santuário aqui em nosso meio, para habitar, em nosso, para, para habitar no meio de nós. E que hoje, pelo Espírito Santo, deseja habitar dentro de cada um de nós. Em nome de Jesus, ó nosso Deus, nós nos aproximamos diante do teu trono. Para primeiramente te agradecer, ó Deus, por estarmos aqui e poder prestar esse culto ao Senhor. Mesmo com todas as dificuldades no momento, o Senhor tem nos dado esse privilégio. Graças te damos, ó Deus, por essa maravilha. O Senhor ouviu aqui, ó Deus, vários pedidos de oração, pessoas que estão com Covid. Pessoas que estão na iminência de ter um bebê, estão preocupadas, e está preocupada a nossa irmã, como o senhor ouviu aqui o seu pedido. Há também irmãos em nosso meio que começaram 2021 desempregados por, por consequência da, da pandemia, e nesse momento, a Deus, estão tendo muitas dificuldades para se recolocar no mercado de trabalho. Que o senhor possa, a Deus, olhar para todos esses pedidos e esses pedidos que estão aqui à frente da nossa igreja. Que o senhor possa visitar cada coração, ó Deus, cada coração aflito, cada pessoa que está passando por um momento de depressão, o que tem sido muito comum nesses momentos de pandemia. pandemia. Pessoas que têm sofrido a Deus a perda de entes queridos, como é o caso da família do nosso irmão Aristides, Marinês. E também do nosso irmão Dirceu. Que o Senhor possa confortá-los, habitar em seus corações e ajudá-los a Deus a superar esse momento tão difícil. Sobretudo a Deus, nós te pedimos, se possível, Senhor, vem logo. Vem, Senhor Jesus, volta e põe fim a esse mundo de pecado, a esse mundo de tristezas. E leva-nos a Deus para morar contigo para sempre, ó Deus, no mundo perfeito, no mundo de amor, no mundo de justiça. É para esse mundo, ó Deus, que temos buscado nos preparar. Muito embora a cada dia temos caído, ó Deus, porque somos fracos, mas nós pedimos a Deus que a Tua graça, a Tua misericórdia nos alcance, que possa nos tomar pelas mãos todos os dias. E nos ajudar, ó Deus, mesmo com nossos defeitos, continuar caminhando. O Senhor abençoe a todos, ó Deus, que estão aqui e estão nos assistindo e seus familiares também. Que a salvação possa chegar a cada lar, a cada, ao lar de cada pessoa que está assistindo esse culto e ao lar de cada pessoa representada aqui em nossa igreja. De uma forma muito especial, ó Deus, que o Senhor possa tomar agora o pastor Dirceu. Que o Santo Espírito possa iluminar a sua mente e que o Senhor possa fazer chegar até nós, até o povo, a tua palavra, para que compreendamos a tua vontade e para que saiamos daqui, ó Deus, mais disposto a andarmos ao teu lado. Tudo isso nós te pedimos, ó Deus, e te agradecemos. Em nome e por amor de Jesus. Amém, Senhor. Antes de abrir a palavra de Deus, quero agradecer também ao primeiro ancião dessa igreja, Ismael, que me deu a oportunidade de estar compartilhando a palavra de Deus com vocês. Dar os parabéns pelas melhoras que vocês fizeram aqui na área de tecnologia, de transmissão, né, as luzes, né? Deus seja louvado, Deus merece o nosso melhor. E a gente não tem noção do poder, do alcance da internet, de uma transmissão. Você não imagina, né? É um culto que nem hoje. De repente, né, nós temos poucos irmãos aqui, temos um número de pessoas assistindo pela internet, mas a pessoa um, um dia aí qualquer ele conecta e assiste o culto dessa noite e acompanha lá. Né? Então, Deus seja louvado. Vocês, a igreja aqui continua crescendo e isso é maravilhoso. Tenho acompanhado. Né, porque tenho um carinho por essa igreja e ao vê-la crescendo eu fico feliz. A mensagem que eu vou compartilhar com vocês tem como título As Visões de Paulo. É, Paulo é um personagem fantástico da Bíblia, da Palavra de Deus. Se nós saíssemos a fazer uma pesquisa entre personagens admiráveis, favoritos da Bíblia, Paulo está entre um dos primeiros. Por quê? Porque Paulo é, foi um grande pregador, um grande missionário, maior plantador de igrejas que esse mundo já conheceu. A maior parte do Novo Testamento nós devemos a Paulo. As mais sublimes declarações de doutrina cristã a gente encontra nos escritos de Paulo. É, mas nessa noite nós queremos estudar a vida de Paulo a partir das visões de Paulo. Porque a visão é, faz a diferença na vida de qualquer pessoa. Como você está vendo essa pandemia, que demora, está demorando para ir embora? Como você está vendo a, a comoção pela qual passa o nosso mundo? A visão faz a diferença. Por isso, nós vamos estudar a vida de Paulo a partir das suas visões. Paulo, é, além de ser tudo isso que eu falei, um grande pregador, sábio, um homem espiritual, Paulo era um homem de visão. Paulo via os desafios, via as oportunidades que surgiam, mas via também as bênçãos de Deus, a provisão de Deus. Então eu gostaria. É, de convidá-los para ler comigo, Atos capítulo 22, versos 6 e 8. Aqui nós encontramos a primeira visão de Paulo. Paulo está contando o testemunho dele, está contando a vida dele, porque sempre nas pregações de Paulo, ele partia da sua vida, do seu testemunho, do seu encontro com Jesus. E aqui no capítulo 22, versos 6 e 8, Paulo apresentar a sua defesa é, ao ser questionado, inquirido, ele diz o seguinte, versos, capítulo 22, versos 6 e 8. Ora, aconteceu que indo de caminho, estava indo para Damasco, para caçar os cristãos, perseguindo os cristãos. Ora, aconteceu que, indo de caminho e já perto de Damasco, quase ao meio-dia, repentinamente, grande luz do céu brilhou ao meu redor. Então, caí por terra, ouvindo uma voz que me dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Perguntei: Quem és tu, Senhor? Ao que me respondeu: Eu sou Jesus, o Nazareno, a quem tu persegues. Esta foi a primeira visão de Paulo. A visão que nós chamamos a visão de Cristo. Esta tem que ser a primeira visão de qualquer pessoa, de qualquer cristão. A visão de Cristo. Após essa visão, após o encontro de Saulo com Cristo, na estrada de Damasco, tudo mudou na vida de Saulo. Este encontro marcou fronteira na vida de Saulo. Antes ele era Saulo, agora tornou-se Paulo. Antes ele era alguém que havia estudado aos pés do mestre Gamaliel, agora era alguém que estudava, passaria a estudar aos pés do mestre Jesus. Antes o maior inimigo do cristianismo, o maior inimigo de Cristo, agora o maior amigo antes o mais cruel perseguidor agora o mais leal advogado de perseguidor ele passou a ser perseguido aquele que ia de cidade em cidade atrás dos seguidores de Cristo a fim de prendê-los de caçá-los agora ele fazia suas incríveis viagens missionárias a fim de caçar buscar encontrar pessoas para Jesus o homem que dava ordens para os soldados. Agora, era um bom soldado que acatava as ordens da liderança da igreja que dizia Saulo: vá para até tal cidade, pregar o evangelho ali. Saulo, volte. Saulo, fique aqui, faça isso, faça aquilo. Humberto Rodem, resumindo a vida de Saulo, escreveu que Saulo era um soldado que só lutava por Cristo. Saulo foi um homem que só pensava em Cristo, que tinha uma vontade, que só desejava Cristo. Era alguém que vivia por Cristo, em Cristo e para Cristo. Que resumo de uma vida. Então, o primeiro e maior encontro, a maior visão de Saulo foi a visão de Cristo. E essa é a visão que você e eu temos que ter em 2021: a visão de Cristo. Nós estudamos na lição a visão de Isaías, aquela visão de Isaías no templo mudou a vida de Isaías, assim como essa visão de Jesus mudou a vida de Saulo. Saber que Jesus está no trono, está no governo desse mundo. Mas, acima de tudo, Ele anseia, Ele deseja estar no trono do seu e do meu coração. Ele quer ser o Senhor da sua e da minha vida. Ele quer ser a figura principal no seu coração, na sua vida, nas suas decisões, no seu lar, na sua família. Amém? Amém. Mas vamos ver a segunda visão. A visão missionária. Aqui no mesmo capítulo 22, no verso 10 nós lemos o seguinte então perguntei que queres que eu faça senhor essa é uma tradução ou tradução diz que farei senhor e o senhor me disse levanta-te entre em Damasco pois ali lhe dirão acerca de tudo que te é ordenado fazer após você ter um encontro com Jesus ter uma visão de Cristo isto essa visão de Cristo você pode ter todos os dias ao comungar com Ele, a orar, ao ter sua meditação, ao estudar a Bíblia, você pode ter essa visão todos os dias. Após ter uma visão, um encontro com Cristo, a segunda e mais importante pergunta que você tem que fazer é: Senhor, ou a primeira pergunta que você tem que fazer é: Senhor, o que queres que eu faça? Meu Senhor, que está no, no, universo, no trono do universo, está no trono do meu coração, o que queres que eu faça? O que queres que eu faça na minha vida particular, nos meus negócios, nos meus estudos, o que queres que eu faça no meu lar, na minha família, na minha igreja? Quantas vidas seriam mudadas se nós fizéssemos sinceramente essa pergunta? Quantos temperamentos seriam transformados, vidas seriam transformadas? Quantas boas obras seriam realizadas? Quanto amor, quanta paz, quanta união, quanto crescimento, quanta alegria, quanta bênção, se nós tão somente fizéssemos essa pergunta: Senhor, o que queres que eu faça? Mas o Senhor disse: Você vai lá para a cidade, e lá vão te dizer o que você deve fazer. E aí, eu quero convidar você para ler Atos 16, versos 9 e 10. Atos 16, verso 9 e 10. Vamos ver. Porque Paulo obedeceu, foi para a cidade e eles orientaram, os líderes da igreja orientaram o que, ele devia orientar, o que ele devia fazer. Então, versos 9 e 10 diz assim, de capítulo 16. Assim, a noite sobreveio a Paulo uma visão no qual um varão macedônio estava em pé e lhe rogava, dizendo: "Passa Macedônia e ajuda-nos". Assim que teve a visão, imediatamente procuramos partir para aquele destino, concluindo que Deus nos havia chamado para lhes anunciar o evangelho. Vejam. À noite Paulo tem uma visão em que ele vê um varão macedônio dizendo: Passa, Macedônia, e vem, prega o Evangelho para nós, nos evangelize, nos ajude. E a Bíblia diz que assim que ele teve a visão, ele não fez uma reunião, ele não fez uma comissão, ele não questionou, ele partiu para aquele destino certo de que o Senhor havia chamado, ou chamado para pregar, anunciar o Evangelho. Quando você tem. Um encontro com Jesus, uma visão de Cristo. Quando você pergunta para Jesus: O que queres que eu faça?, a primeira coisa que você vai fazer é falar de Jesus para outras pessoas, é pregar o Evangelho. É por isso que Ellen White diz que todo verdadeiro discípulo nasce no reino como missionário. Se não tem esse desejo de ganhar almas, de testemunhar, de ver a igreja crescendo, é porque você e eu ainda não somos os verdadeiros discípulos, porque o verdadeiro discípulo segue, imita, faz o que o mestre fez, e o que o mestre fazia? Ele era incansável, de manhã até de noite, pregando, salvando, curando, evangelizando, falando do reino, das coisas do reino. Que Deus, em 2021, dê para você uma visão missionária. Que ele dê oportunidades para você pregar o Evangelho e que você aproveite essas oportunidades, que você tenha visão, que você enxergue. Olha aqui, que oportunidade estou tendo agora para falar de Jesus, testemunhar de Jesus. Vamos ver a terceira visão que Paulo teve. Chamamos de visão do testemunho. Porque testemunhar pode ser diferente de você pregar o Evangelho. Atos capítulo eh, 18 versos de 9 a 10. Então agora, avance um pouquinho aí na sua Bíblia, Atos capítulo 18, versos de 9 a 10. O texto diz assim: Teve Paulo durante a noite uma visão, em que o Senhor lhe disse: Veja, nós estamos estudando a vida de Paulo a partir das visões que ele teve. Em que o Senhor lhe disse: Não temas, pelo contrário, fala e não te cales, porque eu estou contigo. Ninguém ousará fazer-te mal, pois tenho muito povo nesta cidade. Agora, capítulo 20, verso 24. Vamos ver o que, que o verso diz aqui. O verso 24, capítulo 20, diz o seguinte: Porém, em nada considero a vida preciosa para mim mesmo, contanto que complete a minha carreira e o ministério que recebi do Senhor Jesus para Testemunhar o Evangelho da graça de Deus. Que versículo poderoso. Paulo não considerava a vida dele preciosa, com quanto, contanto que ele completasse a carreira. Com triste é ver, irmãos, pessoas da nossa igreja, da nossa comunidade, que não completaram a carreira. Como é doloroso ver pessoas parando no meio do caminho, desistindo, abandonando a fé. Paulo não considera a minha vida preciosa, desde que eu complete a carreira. Que Deus abençoe para que você complete a carreira. Porque Jesus completou a carreira por causa de você. Jesus, resumindo a vida dele, disse o seguinte: eu completei, Pai, a obra que Tu me confiaste. Jesus veio aqui nesse mundo com uma obra. Na cruz do Calvário morrer por você e por mim. Na cruz do Calvário nos salvar. E Satanás tentava Jesus dia e noite. Não dava descanso para Jesus, tentando tirar Jesus desse alvo, desse objetivo. Mas Jesus pôde chegar no final e dizer, eu completei a carreira. Completando, terminando a obra que Tu me confiaste. Amém? Paulo, eu não considero minha vida preciosa, desde que eu complete a carreira. Que Deus abençoe você, a todos nós, para que nós possamos também completar a carreira. E naquele dia Jesus possa dizer: Aqui está, servo bom e fiel. Você completou a carreira, entra agora na herança, na glória do teu Senhor. E Paulo diz: Para que eu complete a minha carreira, para testemunhar do Evangelho da graça de Deus. Testemunhar é mais do que ser um missionário. Porque, além de você falar pelas palavras, ao testemunhar, você fala pelo exemplo. Você fala pela vida. Você fala por aquilo que você vive. Um exemplo de fidelidade, um exemplo de cristianismo de consagração a Deus, um exemplo de tato, de educação, de amabilidade. Eleonete diz que nós teríamos sem conversões onde hoje há uma, se nós fôssemos mais gentis, bondosos e corteses. É o evangelho da bondade, é o evangelho da cortesia tão simples, é só viver. Uma das leis da pedagogia, diz: aprende-se por contraste e não por semelhança. Então, não é sendo igual, ou sendo semelhante às pessoas aí fora, que nós vamos evangelizá-las, pregar para elas. É sendo diferentes. Porque aí vai chamar a atenção, aí as pessoas vão perguntar por que, que ele é diferente, por que, que ele fala diferente, se alimenta diferente, por que tem uma filosofia de vida diferente. Então é a hora, é o momento de então falar. Mas primeiro você testemunha pela sua vida, pelo seu exemplo. Elion White diz que Paulo, aonde ele ia, aonde ele chegava, ele carregava com ele a atmosfera do céu. Ele testemunhava. Um missionário... Trabalhando numa região difícil, de indígenas, a princípio enfrentou muita dificuldade na pregação do Evangelho. Ninguém tomava decisão, ninguém se convertia. Até que um dia, alguém bateu a porta da casa dele, abriu a porta e ali estava uma pessoa. Ali estava um indígena, dizendo, Eu vim aqui porque eu quero ser cristão. Aquele missionário, aquele pastor, ficou muito feliz, vibrou. E ele disse, Entre, por gentileza. E o indígena entrou na casa dele. E ele disse, Mas que notícia maravilhosa! Você quer ser cristão? Quem pregou o evangelho para você? Ninguém pregou o evangelho para mim. Então você estudou a Bíblia sozinho? Como foi isso? Eu não estudei a Bíblia. Eu nem sei o que é a Bíblia. Mas então como você quer ser cristão? Ah, eu ouvi. Eu tenho ouvido as músicas, os cânticos que saem aqui dessa casa. Eu tenho visto o carinho, o amor, os sorrisos que brotam dessa família. E por isso eu quero ser igual a vocês, eu quero ser cristão. É o Evangelho pelo exemplo, o testemunho. Que você e eu tenhamos também a visão do testemunho. Pregar, falar, mas acima de tudo viver, porque vivendo nós estaremos pregando também. Ok, vamos ver a quarta visão. A visão da confiança em meio às tempestades. Abra a sua Bíblia em Atos, capítulo 27, versos 23 e 24. Atos 27, versos 23 e 24. Nós conhecemos a história aqui do capítulo 27. Paulo estava indo para a Itália, navio onde ele seria julgado. E o navio foi tomado por uma tempestade e um tufão, e a vida de praticamente todos ali estava prestes a perecer. E Paulo então, como servo de Deus, ele procurou animar aqueles que estavam com ele ali. E aqui no verso 23, e 24, nós lemos o seguinte: Porque nesta mesma noite, um anjo de Deus, veja a visão, de quem eu sou e a quem sirvo, esteve comigo, dizendo: Paulo, não temas, é preciso que compareças perante César, e eis que Deus, por sua graça, te deu todos quantos navegam contigo. Paulo estava em meio a Grande tempestade, ele e todos que estavam com ele, mais de 200 pessoas. Mas Deus deu para ele, através de um anjo, a visão da confiança em meio àquela tempestade. Se você tem uma visão de Cristo, se você tem uma visão missionária, se você tem uma visão do testemunho, em meio à tempestade você pode ter também a, a visão da confiança em Deus. Tempestades, isso tem muito a ver conosco. Quem aqui não passou por tempestades, e nós não conhecemos o ano de 2021, nós estamos sujeitos a passar por tempestades na nossa vida particular, na família, na igreja, não sabemos. Tempestades terríveis, cruéis, Há dias na nossa vida em que as nuvens se juntam, em que trovões rebombam e relâmpagos riscam o firmamento da nossa existência, do nosso céu particular. E então verdadeiras tempestades desabam sobre nós: enfermidades, problemas financeiros, problemas na educação dos filhos, dificuldades na vida conjugal desânimo, descrença, vontade de parar, de desistir. Quantas tempestades. E parece que essas tempestades não vão passar. Não vão parar. Mas meus irmãos, elas vão parar. Eu no ano passado eu tive um problema de saúde. Vocês me conhecem? Seria praticamente meu último ano de trabalho. O último ou dois anos de trabalho. Poderia trabalhar até dois anos. Havia trabalhado oito anos aqui nessa igreja. Eu queria me aposentar em alto estilo, deixando uma marca maravilhosa de trabalho. E eu cheguei, nós chegamos em Jundiaí, no dia 12 de março, chegou a nossa mudança. Demorou muito. Aonde nós íamos morar? O pastor não saía da casa, não conseguia também em casa e foi ficando. Na semana seguinte começou a quarentena. Agora vocês imaginem, eu chego numa igreja cheio de sonhos, de altos objetivos, meu último ano de trabalho, e eu assumo a igreja pela internet, pelo Zoom sem conhecer um irmão, sem conhecer ninguém. Que dificuldade. E isso me machucou, isso judiou de mim. E eu comecei a enfrentar uma passar conviver com uma crise de ansiedade muito forte. Alguns irmãos aqui dessa igreja ficaram sabendo, porque eu não abri para todo mundo. E oraram por mim. E sabe o que, que os irmãos diziam? E os amigos que ficaram sabendo, não muitos. Vai passar. Essa era a primeira frase que eu ouvia. Era a frase que eu mais ouvia: Vai passar. Quantas tempestades? E em 2021 as tempestades poderão vir. Mas tenha certeza, elas vão passar. Porque se nós estamos tendo uma visão de Cristo, se nós estamos caminhando com Jesus a cada dia, nós podemos ter a certeza que Ele estará conosco na tempestade, porque Ele diz: Eis que estou convosco todos os dias, até nos dias da tempestade, até a consumação do século. Ah, meus irmãos, mais do que nunca, nos dizem que vivemos. Em que estamos enfrentando essa grande tempestade, nós temos que ter essa visão da confiança em Jesus. Ele mesmo disse, não, é, Paulo mesmo disse, não abandoneis a vossa confiança, porque ela tem grande galardão. Que Deus dê essa confiança para você. E terminando, a visão do paraíso. Vamos abrir a Bíblia agora, em 2 Coríntios, capítulo 12, versos 1, 2 e 4. Segundo Coríntios, capítulo 12, versos 1, 2 e 4. Se é necessário que me glorie, ainda que não convém, passarei as visões e revelações do Senhor. Conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado até o terceiro céu, morada de Deus, Onde está o trono de Deus? Verso 4: Foi arrebatado ao paraíso e ouviu palavras inefáveis, aos quais, as quais não é lícito ao homem referir. Se tivermos todas essas visões, visão de Cristo, visão missionária, do testemunho, da confiança em meio à tempestade, não entregar os pontos, não desistir da tempestade, com certeza nós também teremos a visão do paraíso. Quando Jesus esteve aqui na terra, Satanás procurou mostrar os reinos desse mundo. Mas Jesus tinha a visão do paraíso, porque ele tinha vindo do paraíso e voltava para o paraíso. E ele disse: Está escrito, só ao Senhor adorarás e só a Ele darás culto. Nós precisamos, meus irmãos, mais do que nunca ter essa visão do paraíso. O paraíso, o céu, é a nossa morada para sempre, definitiva. Aqui nós estamos de passagem. Trabalhe, estude, viva, pregue, cante, ore, pensando no céu. Porque, como sempre falei aqui nesse púlpito, antes de você e eu entrarmos no céu, o céu precisa entrar na sua vida a cada dia, a cada momento. Pedro, Tiago e João estavam no monte, rochoso, pedras por todo lado, mas ali, Jesus foi transfigurado em glória, uma demonstração muito pálida do que será a volta de Jesus. E os discípulos ficaram tão maravilhados, Pedro, Tiago e João, que fizeram a sugestão, vamos fazer aqui uma cabana, vamos fazer aqui uma tenda, armar uma tenda e ficar aqui, porque é bom... Aqui estarmos. Será bom estar lá naquela montanha. Imaginem como será bom estar no reino dos céus. Como falei diversas vezes aqui nesse púlpito. Ellen White em visão, ela viu esse céu e ela desejou que a visão não, não terminasse, que ela ficasse lá, ela quis ficar lá. E o anjo disse, não, não é hora de você ficar aqui. Você tem que voltar da visão e falar das coisas maravilhosas que você viu aqui. E quando a visão terminou, e Elionite voltou para a realidade, ela disse o seguinte, eu vi um mundo melhor. E esse mundo aqui ao meu redor perdeu todo o seu encantamento. E ela escreveu, e ela completou, eu anseio, eu anelo, eu desejo entrar no reino do céu. Tem você tido essa visão do céu? Como a visão faz a diferença? É ver o que os outros não veem, o que o povo aí fora não vê. É ver mais além, por detrás das cortinas. A Bíblia, a palavra de Deus nos dá essa oportunidade. Enquanto a visão do mundo é dinheiro, riqueza, nós temos que ter uma visão do céu, ali nós teremos toda a riqueza. Enquanto a visão do mundo é prazeres, nós temos que ter uma visão do céu, ali nós teremos todo o prazer. Enquanto a visão do mundo é poder, nós temos que ter uma visão do céu, ali nós teremos todo o poder. Enquanto a visão do mundo é conquista, nós temos que ter uma visão do céu, ali nós teremos a verdadeira conquista. Nós vamos receber a coroa da glória da vida eterna. Eva olhou para o fruto e pecou. Eva, é, Ló olhou para as planícies do Jordão e escolheu errado, Acã olhou bens materiais e pecou, roubou, Paulo teve uma visão do paraíso, sua vida foi transformada, foi salva, e na hora da sua morte, ele não via a espada do carrasco, ele via sim a coroa da glória que seria dada para ele, e para todos que confiarem em Jesus por isso ele pôde dizer, combati o bom combate, completei a carreira e guardei a fé, e desde agora a coroa do justiça me está guardada, a qual o Senhor bom, maravilhoso, reto juiz me dará naquele dia, e não somente a mim, mas para todos aqueles que amarem, que aguardarem a sua volta, vejam o que Paulo falou, combati o bom combate, meu irmão, o combate cristão, é um combate muito bom. É um combate maravilhoso. Você tem lutas, sim, nós temos lutas, o caminho é estreito. Mas você tem bênçãos, você tem alegria, você tem confiança, você tem esperança. Combati o bom combate. Que você também possa combater o bom combate. Tendo uma visão de Cristo. Tendo uma visão missionária. Fale de Jesus. Testemunhe dele. Quando a tempestade vier, permaneça firme, não desista e tenha, acima de tudo, uma visão do céu, que cada dia você possa pensar no céu. E então, quando Jesus voltar, você estará entre os salvos, você estará entre aqueles que vão receber a coroa da glória, a coroa da vida eterna. Que Deus dê para você essa benção. Essa graça, que Deus dê para todos nós essa benção, essa graça, é a minha oração. Eu quero poder, é, se Jesus, quando Jesus voltar, eu estiver vivo, eu quero poder ter essa certeza de vê-lo. Se quando Jesus voltar, eu não estiver vivo, eu quero ter a alegria de ressurgir ser ressuscitado na primeira ressurreição. Olhe para Jesus, tenha uma visão de Jesus, sonhe com Ele, deixe Ele entrar na sua vida, se encha dEle, se aproxime dEle. Tenha uma visão da graça, deixe que a graça envolva você. E tenha uma visão do paraíso, sonhe com o paraíso, se prepare para o paraíso e comece a viver aqui já a vida do céu. Essa é a minha oração, o meu desejo para todos nós mais uma vez. Amém. Quero convidá-los para ficar em pé e nós vamos fazer a oração final. Nosso Pai, nosso Deus, louvamos o teu nome porque a tua palavra tem muito a nos ensinar. Nessa noite nós estudamos um pouquinho da vida de Paulo através das visões que ele teve. Que o Senhor nos dê a graça, a bênção de nesse ano de 2021 termos a visão de Cristo. Temos uma visão missionária, aproveitarmos as oportunidades para pregar e para testemunhar. E quando as tempestades vierem, se elas vierem, que nós possamos permanecer confiantes em Ti. E que o Senhor nos dê a cada dia a visão do céu, porque lá é a nossa morada. E que o Senhor nos dê a certeza, a confiança de que quando Jesus voltar, nós estaremos entre os salvos, os remidos. Leva-nos em paz para o nosso lar, com essas visões é, firmes na nossa mente e no nosso coração. Continue nos dando uma boa semana, uma semana abençoada. Pedimos e agradecemos por Jesus. Amém. Amém. Uma boa noite para todos os irmãos, que Deus os acompanhe. E como você é membro da Central, eu vou poder ver vocês aqui, se Deus quiser, o ano todo. <laughs>